Salve, rapazes, salve, aqui é o Matheus, trazendo mais um vídeo pra vocês. E bom, rapaziada, antes de começar o vídeo, deixa o like aí, se inscreve aqui no canal se você não for inscrito, e não se esqueça de apertar o sininho pra você não perder nenhum vídeo aqui no canal. Lembrando, meu Instagram tá aqui na descrição, acompanha lá que eu posto conteúdo totalmente exclusivo pra vocês lá. E, gente, o negócio é o seguinte, hoje é um assunto bem sério. Eu, na real, não sabia o que eu fazia a respeito desse assunto. Na verdade, eu não sei o que eu faço ainda, por isso eu tô gravando esse vídeo, pra pedir com... Calma lá, tem uma rota aqui. Por isso que eu tô fazendo esse vídeo, pra pedir a dica de vocês. Eu quero ouvir a opinião de vocês, porque nada melhor que vocês são minha segunda família. Então, vamos lá, vou explicar pra vocês o que tá acontecendo. Gente, como todo mundo sabe, o projeto do Messaveiro já vem uma segunda versão, um V2. Uma versão 2.0, porque ela era preta, ela era totalmente diferente do que ela é agora, tá ligado? Ela não era assim. E a gente refez ela toda devido ao acidente que eu sofri no ano passado. E ele tá assim agora, nesse momento, com a pessoa assim, ó, dentro. Bom, a Saveiro atualmente, gente, ela é uma Saveiro G5, né? Não tem muito segredo, uma Cross. Saveiro Cross 2011-12. Ela tá com as rodas da Saveiro G6, área 18 da Zunk. Modelo muito foda. Gosto muito dessa roda. A gente fez os detalhes aqui também igual a Cross G6, ó. Que é os retrovisores prata cinzas. A gente aproveitou pra fazer a maçaneta também. Mas eu, particularmente, não curti muito, né? Eu prefiro ela azul da cor do carro. E falta a gente colocar aqui que é preto na Cross. Então a gente colocar meio que um envelopamento preto aqui. Ela tá com som, gente. O som dela é duas 360 Pro, duas cornetas 360 Pro, dois tweeters D405. São dois alto-falantes SDS 2.7. Beleza? Bom, a tampa. Que tampa! Tá com esse adesivo aqui que é da Cross G7. Parte da interna, gente, eu não fiz muita coisa. Ela tá bem original. A única coisa que eu troquei aqui foi colocar os negócios da G6. O volante eu tô com um em casa, eu quero colocar do Jetta. Vamos lá, o que interessa agora é conversar com vocês, explicar pra vocês o que tá acontecendo, gente. Confesso pra vocês que eu tô muito realizado com esse carro. Pra quem é antigo no canal já sabe que esse carro aqui me trouxe muita felicidade. Foi o meu sonho desde moleque, desde criança. Era ter uma Saveiro, independente qual modelo. Quando eu via que lançou a Cross, sempre foi ter o modelo Cross em si. E olho pra ela, mano, passa muito momentos bons que eu vivi com esse carro, que eu presenciei com esse carro. Enfim, ele me trouxe muita felicidade. Muita gente fala, é bens materiais, enfim. Eu sei que é bem materiais, só que é sonho também, né? Assim como eu sei que muitas pessoas igual vocês sonham em ter esse carro. Mano, não tem palavras, né, pra esse carro. Eu gosto muito, eu amo esse carro. Eu confesso pra vocês que antes do meu acidente eu tava, tipo, muito neurótico em cima desse carro. Tipo, meu, era, tipo, Deus no céu e a Saveiro na terra. Até que eu sofri um acidente e a minha cabeça mudou bastante em relação a isso. Você perceber que tem muitas outras coisas em volta e não somente meu carro. Pô, não deixa de ser meu sonho isso aqui. Eu acho que eu tinha que parar de dar tanta prioridade igual eu tava dando pro meu carro, entendeu? Eu não deixo de gostar do meu carro, eu amo meu carro do jeito que ele é. Eu sinto que tem muita coisa pra fazer, igual o projeto da suspensão a ar, que a Tebão enviou pra gente. Falta colocar a suspensão a ar. E muita gente pede também pra colocar o som goiano, que é na Belvox, que já tá conversado com o Frank da Belvox, inclusive, tá? O pessoal que pede, tô soltando um spoiler, já conversei com o Frank. O Frank falou pra gente levar lá pra Goiânia, que, mano, vai ser montada, vai ser feita do jeito que eu sempre sonhei, que é colocar o somzão fechado aqui, mano, cheio de alto-falante, as portas fechadas, mano, fechado no som mesmo, no gravão, tá ligado? Grave emborrachado. Na minha opinião, é o melhor som é o som emborrachado, tá, gente? É questão de qualidade, não questão de potência. Eu sinto que eu preciso fazer as últimas coisas, que é a suspensão a ar e o som. Eu não sinto, não sei ainda se eu devo fazer ou não, porque todo mundo sabe que é um investimento muito alto. E eu sinto que tava pensando em trazer um novo carro pro canal. A questão é, eu não sei se eu fico com a Saveiro ou se eu passo a Saveiro, sabe? Eu não sei, porque você sabe o carinho que eu tenho por ela, tipo, eu fico pensando todo dia nisso, se eu devo me desfazer dela e seguir um novo sonho, entendeu? Passar para alguém que realmente esteja interessado no carro, sabe o valor dele, pode ter os cuidados que eu sempre tive com ela e realizar vontades e sonhos, né, de outra pessoa ou até mesmo um inscrito aqui do canal. Eu não sei se dá pra fazer um sorteio, não sei se dá pra gente fazer rifa. Enfim, eu não sei se eu devo comprar um outro carro, que, pô, é, querendo ou não, é mais complicado, porque todo mundo sabe, se eu quisesse saber, eu teria uma entrada pra dar no carro. Ter dois carros, manter dois carros é mais complicado. Porém, eu pensei muito em também continuar com a Saveiro e comprar um outro carro, que eu quero um carro agora esportivo, gente. E tem um outro sonho em mente, que seria o mesmo segmento da Saveiro, mas eu não sei se seria o ideal. Então, enfim, eu tô bem indeciso, por isso que eu tô resolvendo gravar esse vídeo. Tô bem pensativo mesmo do que a gente tem que fazer com ela. Eu não sei se a gente termina o projeto em si primeiro,
dinheiro, ou se a gente passa ela assim, a gente vende, se a gente sorteia pra vocês, com patrocinadores, enfim, ou também a gente rifa pra vocês, que somente o pessoal interessado nela, o pessoal que acompanha a história dela, o pessoal que acompanha aqui o canal, que vai estar interessado e vai estar comprando, e pô, vou ter uma segurança que todo mundo que estiver comprando a rifa é porque tem um certo carinho com ela e vai ser um sonho pra pessoa ter um carro desse. Ou se não, eu continuo com ela e pego esse outro carro. Porém, vai ser bem mais complicado, igual eu disse, manter dois carros e tudo. Porém, igual eu falei, pode ser segmentos diferentes. Tem um carro baixo, com som e tudo, que é a Saveiro. E na minha opinião, tá, gente? Não tô falando isso porque eu tenho uma Saveiro e tudo. Mas você fala de carro rebaixado com som, o primeiro carro que vem na cabeça é uma Saveiro. E é assim que eu penso, tá ligado? Eu penso assim, mano. Eu não sei. Talvez seja porque eu tenho essa mente, essa visão, desde quando pequeno que eu vi uma Saveiro passando com som rebaixado, eu sempre sonhei naquilo, entendeu? Mas enfim, era meu sonho, graças a Deus, hoje tá realizado. E pô, eu sou um menino sonhador, entendeu? A gente tem sempre que buscar evoluir. Eu sou assim, eu acho que muita gente também deve ser assim. Pô, eu sou uma pessoa que o sonho me faz em ser quem eu sou, entendeu? Tipo, eu sou uma pessoa que sonha demais. E a base de sonhos, eu acho que uma vida sem sonhos é uma vida sem graça, entendeu? A gente tem que viver pra conquistar nossos sonhos. Sonhar, acreditar, batalhar e conquistar. Que lindo, cara! Então quero que vocês deixem a opinião de vocês nos comentários. Fechou? De verdade, deixa a sua opinião. O que a gente deve fazer na Saveiro? Se a gente deve vender, seguir um novo sonho, se a gente deve continuar, manter o projeto, terminar o projeto em si, né? Colocar a suspensão, ar e o som, que é o que falta. Quem sabe também trocar as rodas e fazer a interna, que é o que falta. Não tem mais detalhe pra fazer, gente. Literalmente. Fica a seu critério, minhas redes sociais, todas estão na descrição. Chama a gente no direct do Instagram lá, fala a sua opinião. Ou fala aqui nos comentários também, que eu vou estar vendo todos os comentários aqui abaixo, tá, gente? Que é mais fácil pra vocês também, mais fácil pra mim ver os comentários aqui. Então corre aí, comenta, deixa a sua opinião. E é isso, gente. Tô bem pensativo. Não é um clickbait, não é algo do tipo. Eu realmente tô pensativo bastante em relação a esse assunto. O que eu devo fazer ou não com a Saveiro. Se eu devo fazer tudo isso que eu falei pra vocês. Não quero agora buscar um carro esportivo ou se não, um outro carro no mesmo segmento da Saveiro. Só que aí eu não vejo necessidade da gente ter dois carros do mesmo segmento. Assim, não sei ainda. Mas a gente pode fazer um vídeo assim falando dos carros que eu sonho, que eu tô pretendendo ter. Creio que vocês vão gostar demais. E é isso, agora fiquem com os takes da Saveiro aí. Um filmezinho brabo. Em 3, 2, 1, solta, moleque. Foi esse. Se você gostou, deixa bastante like, se inscreve no canal. Se você não for inscrito, ativa o sininho. Minhas redes sociais, todas aí na descrição. Manda lá no meu direct também, se você quiser falar mais privado comigo lá no Instagram. Manda sua opinião e tudo que eu vou estar lendo, com certeza. E também tá repostando lá nos meus stories, quem sabe. Enfim, vai ajudar a abrir minha cabeça, minha mente, para mais pensamentos, beleza? Então, enfim, vou ficando por aqui. Forte abraço, valeu e fui.